Olá pessoal, tudo bem? Tava pensando num vídeo para o final de semana para vocês e decidi mostrar como é que eu fiz a edição do meu último vídeo. Então eu vou mostrar para você na tela do InShot como que eu fiz a edição e como que você pode fazer o seu também. Dá uma olhada no vídeo aí. Aqui estamos na tela do InShot. Eu vou te mostrar a versão que eu estou usando a mais atual agora aqui, ó. Está na versão 1.671.299, né? Então é isso aí. Então agora aqui no InShot é o seguinte. Como eu já mostrei, você pode entrar no meu curso e você vai, vai ver mais detalhes. A ideia aqui é eu clicar em vídeo e mostrar a edição. Eu imagino que você vai reeditar um trabalho. Então, esse aqui, 6,50, é o meu último vídeo. Eu vou clicar nele aqui. Aí, depois que carrega, tem um vídeo aqui eu gravei. Aqui, se você se, se segurar assim, ó, então ele mostra os dois vídeos, esse e esse. E você pode fazer a edição separadamente, certo? Então, nesse vídeo aqui, quando você clica na tesourinha, ele vai mostrar exatamente onde eu fiz o corte. Então você pode fazer o corte aqui, ó, aparar, cortar, dividir, certo? E aí você aplica. Vou voltar nessa setinha aqui para não mexer. Aí, depois que você termina de fazer isso, o que acontece? Ó. Você tem outro vídeo, lembra? Se você clicar e segurar, ó. cliquei, segurei, ó. Certo? Esse não é o objetivo. O objetivo é manter isso aqui. Clicou de novo e ele volta. Então aqui. Ele está em corte seco porque eu acabei de mexer. Mas eu vou mostrar para você como colocar exatamente o efeito de transição. Então, ó, clicou ali, aparece esse lapisinho aqui. Vou clicar no E Clicou no lapisinho, você tem a gama de transições gratuitas. E daqui para baixo, você tem as transições pagas. Vamos supor que eu vou usar essa aqui. Olha aqui. Ó. Então, você pode ter um preview de como ficaria a transição. Então, se você comprar a sua licença, você pode usar qualquer uma dessas aqui, que são muito interessantes. Mas que nesse caso, como o objetivo é te mostrar como entregar os seus trabalhos, não faz diferença nenhuma ter tantos efeitos, né? Então a transição que eu usei foi essa aqui, ó. É uma push. Então eu tenho essa aqui, ó. Tá vendo essa aqui? Soltei. E ele puxa a imagem. Certo? Então qualquer uma desses que você usar, você vai ter o que você quer. O efeito de fusão, que é o clássico de cinema. O fade. Fade para preto. Fade branco é bem legal também. Símbolo um flash. Aí, ó. Elipse e que são os wipes tradicionais, tá vendo o wipe aqui, o wipe de cima para baixo, o wipe é a, corda, a cortina, né? de baixo para cima, e aqui começa o puxa, puxa para lá, puxa para cá, de cima para baixo e de baixo para cima. Então o objetivo aqui como é puxar na linha de tempo, então eu vou puxar para cá, certo? Aqui na bolinha, ó, se você clicar e segurar, ó de acordo com o tamanho do vídeo, aumenta o tempo tá vendo? até 5 segundos. Eu vou colocar uma transição de 5 segundos, né? Porque aí você come um pedaços do áudio também. Então eu vou deixar aqui com 1 um e 2 como estava. Dá OK. Certo? Então eu já tinha feito todos os cortes. Ó. Nesse caso aqui, eu fiz um vídeo em que tem apenas dois, duas cenas. Então nesse caso. Se eu quiser, por exemplo, agora diminuir para não ficar passando, eu clico com o dedo aqui, dos dois lados. Ó, eu clico com o dedo e vou puxar para dentro. Você está vendo meu dedo, mas eu estou puxando com o dedo para dentro. Então ele reduz o tamanho. E agora ele vai mais rápido. Tá vendo? Se eu clicar aqui agora com o dedo e abrir, ó. Tá vendo? Eu abro e eu fecho. Eu estou com o polegar. Eu, e com o indicador. Então eu aumento e eu diminuo, certo? Então tá, peguei, fiz o que tinha que fazer e também mexi no áudio. Como esses dois vídeos aqui eu gravei o áudio, eu não lembro agora se foi com microfone sem microfone. Eu fiz um ganho de áudio e aqui você tem volume. Clica em volume, certo? Aí o volume você tem aqui, ó. Tá vendo? Ó, essa linha aqui é um volume só. As duas linhas você aplica nos dois vídeos certo? Aplicar. Então o que eu fiz, um supor que eu quero pegar aqui e abaixar o volume, ó. Vou abaixar o volume. Eu tô nesse vídeo aqui. Vou confirmar aqui. Quando eu voltar, esse vídeo está com o volume de 87% e esse aqui está com 200. Então o que eu vou fazer? Eu vou normalizar os dois. Então eu vou vir aqui e vou puxar para cá. 200. Então esse com 200, esse com 200 eu clico nesse botãozinho que é aplicar todos. E pronto. Quando eu voltar os dois vão estar no mesmo volume, certo? Então, você não vai ver nenhuma ferramenta dessa aqui. Isso aqui você vai aprender no meu curso. Agora eu vou te mostrar como que eu fiz a correção de cor. Você acha que a imagem estava assim? Não estava. Tá. Você clica aqui no filtro. Eu usei o filtro. Eu vou usar nesse nesse depois no outro, certo? Então, no filtro, você tem vários filtros que eu não vou usar. Tem o efeito que você pode usar, né? Glitch, aquela coisa toda. Que eu vou deixar sempre no original. Mirror, tá vendo? Nada disso, vai em ajustar. Em ajustar você tem brilho, contraste, temperatura, cor, VSL, SCI e vai embora. O que, que eu fiz aqui? Nesse caso, eu coloquei um pouquinho de nitidez. Está vendo aqui? Estrutura e nitidez. Igual faz no Photoshop, está 17 aqui, certo? Se eu puxar mais, olha ali. Clica aqui. Ó, antes e depois. Antes depois. Ficou a nitidez muito alta. Mas para não ficar alta demais. Vou deixar 17 que estava mesmo. Certo? E vem para cá. E tem o brilho. Olha. O brilho aqui eu coloquei 12. Se eu diminuir o brilho, olha ali. Ó. Então você pode colocar a intensidade que você quiser, dependendo do, do, do efeito que você quer dar. Certo? E aqui o contraste. Ó, 15. Se eu tirar o contraste, fica embaçado. Quando está em contraste, puxa mais as cores e o preto. Então fica um. Segura aqui. ó, Antes e depois. Antes e depois fica até bonitinho então foi dessa forma que eu mexi para você poder ter um, uma imagem com um, com um visual mais vivo né então, você ainda tem a cor se você quiser ó você pode mexer para lá e para cá e a saturação que é quando você aumenta a intensidade das cores ó. Se você tirar fica preto e branco se você aumentar fica mais forte então esse aqui você vai ter que descobrir sozinho qual o tom temperatura lógico se a cor fica mais fria no azul ou mais quente amarela e Outras coisas mais, então eu vou sair daqui sem mexer. Agora eu vou clicar nesse vídeo aqui. Então, nesse vídeo aqui, no filtro, olha o que eu fiz: tudo normal, efeito, tudo normal e ajuste. Mexi na mesma coisa. Eu Botei no brilho, Ó, antes estava assim a imagem, depois ficou assim. Então, eu botei um brilho de 13. O contraste eu coloquei 4. E a nitidez, sim, você pode botar nitidez também no vídeo. Que legal, eu botei com 33. Se eu tirar, olha só. Tá vendo o fio de cabelo ali e a barba, ó, e dá um pouquinho de nitidez. Tudo bem que ele ficou muito claro, mas quando você dá play a imagem fica mais suave. Se eu se clicar aqui, ó, ele vai rodando a imagem sem a correção de cor. Então essa é uma forma também de você ter mais qualidade no seu vídeo quando você não tem tantos recursos para iluminar, né? Aqui nesse caso eu usei a luz da janela porque eu quis gravar desse jeito para mostrar o estúdio no fundo. E aí eu consegui esse efeito aqui o antes e depois, certo? O gerador deixa por último. Quando você clica no T, ele aparece o gerador de caracteres aqui onde eu coloquei. E aqui não tem mais nada. Então o gerador de caracteres eu vou aumentar no zoom aqui, ó. Botão o polegar mais o indicador. Eu vou clicar e vou arrastar. Um para cada lado. Ó. Então eu aumento no zoom, certo? Então ele fica maior aqui. Se eu der um clique aqui e clicar no editar, ele vai abrir a janela, a caixinha. Então aqui você tem ó, o, o teclado, aqui você tem a cor. Da, da fonte que você pode colocar texto borda e tal a fonte que eu já baixei as várias fontes que já tem aqui aqui o espaçamento e aqui você bota o efeito de transição basicamente o efeito de transição é bem parecido com o outro mas eu gosto de usar alguns bem simples e esses aqui são os mais mais diferentes né? eu acho que alguns são até pagos deixa eu ver aqui não não, não. é tremor mesmo então eu deixo no clássico aqui certo então no efeito eu deixei entrada quando você clica nessa bolinha aqui, ó, o efeito de entrada e o efeito de saída eu deixei a mesma coisa. Mas eu vou colocar saída, posso colocar por exemplo fusão aqui, ó. Ó, ele entra assim e sai assim. Se eu clicar aqui em confirmar, ó, como é que vai ser. Ó, ele entra assim e ele vai sair na fusão, ó. Pronto. É assim que você coloca os caracteres. E ele você edita aqui, ó. Quando você, clica em caixa, não, quando você clica aqui na caixinha de texto, você pode apagar e pode escrever de novo. Magaldi aqui. E você clica aqui e confirma. Se você por algum motivo quiser mexer, você pode clicar e sempre mexer aqui nas coisas. Clica aqui, ó. O texto, posso mudar a cor do texto. Ó. Você vai mexendo aqui, ó. A cor que você quiser, você pode colocar. Como o fundo é escuro, eu deixei branco. E coloquei uma sombra. Aqui você habilita ou desabilita a sombra. Certo? Você bota para rodar. Agora não está dando. E você deixa a sombra. Vou sair daqui. Então assim você faz a edição normalmente. Você segura ele vai para lá ou para cá. E você posiciona para onde você quiser. Olha lá, tá vendo que está com a sombra? Se eu clicar fora ele aparece o meu caracteres onde eu quiser. Então assim você bota o gerador de caracteres que você pode criar várias camadas. Né? Então no meu curso eu explico como fazer isso. Enfim, foi dessa forma que eu fiz... Este tutorial que está no YouTube falando sobre como você. Como chegou para mim o cartão do Sofisa Direto, que é muito interessante para você que quer de repente usar o seu cartão para comprar ações, a bolsa de valores e tal. Então é isso. Esse, esses são os recursos básicos que eu mostro com detalhes no meu curso. que Você pode entrar no link que está aqui embaixo. Então lá eu vou mostrar para você como você fazer um comercial de televisão. Botando logomarca, como você colocar trilha sonora, como você colocar várias coisas. Aqui é o básico para você ter noção de que esse é um programa que, apesar de ter marca d'água, você pode selecionar. Ó, como ela não apareceu para mim, tem uma forma de você pegar e tirar a marca d'água e depois salvar. Né? Então ele continua com anúncios aqui. Se eu vier aqui e clicar em salvar, ó, ó, salvar. ele dá a opção aqui. Se você customizar, você pode botar o tamanho que você quiser. Então ele já dá uma prévia de que tamanho que vai ficar, certo? Como eu já salvo sempre 720p, eu deixo ele sempre aqui. Então a prévia desse vídeo que está aqui é de 352 MB. E para cada vídeo, ele vai dando a opção. Então se você não tiver espaço no celular, você tem que liberar antes de renderizar. E é assim que ele funciona. Tá bom, pessoal? Então espero que vocês aproveitem essas dicas aí. Entre no link para adquirir o curso completo. Tenho certeza que vai te ajudar a fazer seus trabalhos pessoais ou profissionais. E até se divertir um pouquinho, né? Porque vale muito a pena. Hoje tudo na internet é vídeo. E até hoje em dia também. que Quando fazem entrevistas de, de emprego, né? Ele tem que aprender a se portar no vídeo. Então, quem sabe, você vai, pega, grava um vídeo seu, edita. Vê como é que fica. Até você ir acostumando com a câmera. E depois, quando você fizer uma apresentação online, você já se acostumou. Né? E o InShot é uma ferramenta que ajuda também nisso aí. Ok? Então, aproveite. Entre nesse vídeo, clique, comente, compartilhe com as pessoas. Quanto mais você compartilhar, mais pessoas vão receber esse conteúdo. Então, mais pessoas vão poder ser ajudadas também. E, vindo por você, elas vão ficar mais felizes até te agradecer por isso. Como eu já falei sempre, não para engrandecer seu ego, mas por gratidão, porque você entregou para ela um conteúdo de valor, que vai fazer com que ela cresça como ser humano e como profissional. Então, você aproveita também, se você quiser, tem aqui o link, ou vários links das playlists. E quando a pessoa entra no meu canal, ela vê que tem vários assuntos. Então você tem edição de vídeo, você tem mentalidade, você tem é, marketing digital, de tudo um pouquinho. Então, às vezes, se a pessoa chegar para você fala assim, poxa, eu quero um vídeo mais detalhado. Você pega a playlist e compartilha com ela. Aí você fala assim, ah, essa playlist é como se, for, se você fosse assistir uma série da Netflix, dá play e assiste tudo. É mais ou menos assim que funciona. Quando você pega uma playlist e compartilha com a pessoa, ela vai sempre ter um conteúdo depois do outro. Para poder ir aprendendo, e anotando, depois ela vai, interage também, que é interessante interagir em cada vídeo, para poder tirar suas dúvidas. E aí, quando ela quiser entrar em contato comigo, ela pode mandar um WhatsApp, ela pode conversar comigo, pode entrar num, num produto meu para poder ter mais conhecimento, ou pedir indicação de outros produtos, que eu ajudo com certeza. E é isso. Você aproveite esse conteúdo, eu tenho certeza que vai te ajudar muito, e eu fico por aqui. Então, por enquanto é isso. Um abraço a todos, fique sempre com Deus, acredite sempre em seus sonhos, até a próxima! E lembre-se, cola comigo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!